O assunto em evidência agora é os novos direitos trabalhistas do empregado doméstico. E para falar mais sobre isso, para a gente acabar entendendo também mais sobre o assunto, eu vou conversar com a Mônica. Mônica, me explica como é, quem é considerado um trabalhador doméstico? Trabalhador doméstico é aquele que trabalha no âmbito familiar da pessoa. Geralmente é interpretado como aquele empregado que vai trabalhar e não gera nenhuma renda para o empregador. Então, é considerado um empregado doméstico o motorista da família, a mulher que cozinha, que limpa a casa, que lava a roupa, o jardineiro. O cuidador de idoso, a babá, tudo isso é considerado empregado doméstico. Como diferenciar diarista de empregado doméstico? A diarista é aquela que presta serviço eventualmente, e esse eventualmente é considerado até 2 dias na semana. Passou de 2 dias, então se você tem uma pessoa que vai na sua casa 3 vezes na semana para poder limpar a casa, ela já não é mais considerada diarista. Ela passa a ser empregada doméstica e ela tem todos os direitos que um empregado que trabalha as 44 horas semanais normal teria. Falando em horas, qual é a hora ideal da jornada de trabalho para um empregado doméstico? O empregado doméstico, ele tem uma jornada de trabalho de 44 horas semanais, sendo que ele pode ter uma jornada reduzida. Esse tempo reduzido é de no mínimo 25 horas semanais. Então, o empregado doméstico, ele pode ter uma jornada que vai variar de 25 horas a 44 horas semanais no máximo. E o empregado doméstico tem direito à hora extra? O empregado doméstico tem direito à hora extra igual ao empregado normal. Essa hora extra, ela é acrescida de 50% do valor normal. O empregador também pode fazer compensação de horas, ou seja, se o empregado teve acréscimo de horas hoje, ele pode estar compensando num outro dia. Mas essa compensação só é permitida a partir de 40 horas. Então, até 40 horas, o empregador tem que pagar a hora extra. A partir de 40 horas, ele pode fazer compensação com o banco de horas. E Mônica, como funciona o controle dessas horas extras? O empregador, ele tem que se precaver, ele tem que ter um instrumento que prove qual é a quantidade de horas extras que o funcionário fez, para que depois ele não tenha problemas na justiça. Então, se ele não tem condição de manter um controle de ponto eletrônico, que ele faça esse controle manual. Ele pode ter um livro de ponto que se compra em papelaria, para ele poder fazer esse registro no dia a dia dentro da sua casa.